Conta tudo, guria, que eu tô doida pra saber as novidades. Agora curte a espuminha do meu cappuccino. Quem? A Luciana, cara de pau. Hoje que eu ia mostrar pra vocês que eu tava craque na crepioca. Eu achei linda com cílios enormes assim. A minha compulsão alimentar gerou a minha bulimia, a minha tristeza, a minha depressão. E eu tava realmente no fundo do poço. Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Mais um vídeo de Diário da Dieta no ar. E esse vídeo não tá tão cagadinho quanto o outro, porque eu já me recuperei. No vídeo anterior eu tava com muita dor de estômago, eu tinha saído totalmente da minha dieta, meu corpo tava reclamando. Então esse vídeo eu voltei à rotina normal. Eu desinchei meu corpo por completo, porque com certeza, né, quando a gente sai da dieta, nosso corpo incha, comida incha, estufa. E agora até de quinta e sexta que eu mostrei pra vocês, no sábado eu me pesei e já tava tudo certo por aqui, peso normalizado. Então, pra vocês verem como a gente incha muito e o peso na balança é variável e a gente não pode se focar tanto naquele peso da balança, né? Porque tudo que a gente come interfere no peso da balança. Então, a gente não precisa se ligar tanto naquele peso, vamos se ligar mesmo na imagem do espelho, na fita métrica, que é isso que compensa. E aí, eu mostrei o resto da semana pra vocês, o que eu comi de diferente, qual foi minha alimentação, minha rotina da dieta, e conversei um pouquinho também com vocês sobre compulsão alimentar, que é uma coisa que me acompanha ainda até hoje. Conversei sobre a bulimia, não consigo falar muito sobre bulimia, porque é uma coisa que me deixa bem triste, é uma coisa que eu não admito que eu tive, então eu ainda tenho, eu fico bem receosa assim pra falar, mas eu conversei um pouquinho com vocês sobre isso. Compulsão alimentar é doença, gente, eu volto a falar. Então a gente precisa de ajuda multidisciplinar para tratar desse transtorno. Então a gente precisa de médico, nutricionista, a gente precisa de psiquiatra, de psicólogo, de terapeuta. Você pode escolher algum desses profissionais para melhor orientá-los nessa cura, né? Eu me curei da compulsão, não foi cura 100% ainda. Cada passinho é uma vitória. A gente não vai mudar nossa mente da noite pro dia. Então eu conversei com vocês aí enquanto me maquiava. O vídeo tá bem divertido, tá bem interativo. Eu espero que vocês gostem. E lá no finalzinho do vídeo a gente volta a conversar. Todos os dias o meu desjejum é suco de limão com água morna em jejum. Já coloquei água morna aqui. As meninas que me acompanham há mais tempo sabem, mas quem me acompanha recentemente fica sempre na dúvida. Eu tomo limão com água morna porque ajuda no intestino. Também é por recomendação que eu tomo. E, gente, tem muitos, muitos benefícios. Ajuda a emagrecer, alivia o estresse, a ansiedade. Procure na internet, tem muita coisa boa do limão em jejum. Tem gente que toma com água gelada. Mas com água gelada me dá muito enjoo. Hoje a minha panqueca vai ter cacau. Então, 100% cacau sem açúcar. Aqui eu coloquei um ovo. Uma colherinha de sobremesa de cacau. Coloquei aveia. Coloquei linhaça. Agora é só bater tudo. Ai, eu fico com um gostinho do limão na boca. Vou pegar uma colher aqui. Agora é só bater tudo e levar pra frigideira. Bem quente, pra ela não grudar. Vocês perguntaram por que eu coloco a canela aqui e não coloco na xícara. Quando eu coloco na xícara, ela fica tipo um babenta, sabe? Fica aquela gosminha. Aqui dentro, ela deixa aquela gosminha aqui e fica uma delícia. Por isso que eu faço café assim. E eu ainda não limpei a minha cafeteira. Ai, que vergonha. E a minha panqueca fica assim, ó. Bem durinha. Agora eu vou colocar manteiga aqui dentro e é só fechar. Sacia muito mais do que um pedaço de pão. E a manteiga que eu tô usando é essa aqui da marca Pia. Ela tem bem pouco quantidade de sódio nela. E ela tem 74 quilocalorias uma colher de sopa. A gente nem ocupa uma colher de sopa, né? Eu só pego aqui a pontinha da faca e espalho. E derrete, né? Porque tá ainda quente. Café da manhã prontinho, a minha panqueca. Mamão, eu como com semente mesmo. Não sei se tem a ver, mas dizem que funciona pro intestino. Então, eu como assim. E café preto sem adoçar. Bom dia, gente. Agora sim, bom dia.
O dia só começa depois do café da manhã. Estou começando a me maquiar aqui porque eu tenho um compromisso na rua e eu quero ir bem bonita. Mas o que eu quero falar pra vocês é que eu amo me arrumar. Seja pra ficar em casa, seja pra ir pra rua, essa coisa da gente se arrumar deixa a gente tão bem, com a autoestima tão elevada. E tem muitas meninas que me procuram e dizem assim: ah, eu me olho no espelho, me odeio, eu passo o dia inteiro de pijama, eu não gosto. Mas também, gente, eu também me odeio se eu me olhar no espelho e ver que eu tô de pijama às 6 horas da tarde. Então, se bem que às vezes é tão bom ficar o dia inteiro de pijama, né? Mas a gente tem que se cuidar, e é cuidar pra gente, não é? Ah, eu vou me arrumar pro meu marido, vou me arrumar pra minha amiga, vou me arrumar porque eu tenho que sair. Não, gente, a gente tem que se arrumar pra gente, pra se sentir bem. E isso é a melhor coisa da vida, porque uma mulher com autoestima elevada conquista tudo o que quiser. Vai me dizer que você não vai se sentir poderosa se passar um rímel, um lápis, se olhar no espelho e se amar. Então não tem momento pra se maquiar. Fica feliz. Se você vai ficar em casa lavando roupa, passa um batonzinho. Se isso te faz feliz, por que não? Sabe que na minha época de tristeza, assim, de momento triste, eu passava o meu dia inteiro chorando. E aí, uns 15 minutos antes do Henrique chegar em casa, eu passava um rímel, uma base, escondia o inchaço, o pretinho que fica aqui embaixo, com um corretivo e dizia assim: ai, que dia maravilhoso, foi tudo bem. É isso que a gente não pode fazer. Pra quem a gente tá mentindo? A gente tá mentindo pra gente. Eu não tava mentindo pro Henrique, eu tava mentindo pra mim mesma. E isso me fez chegar no fundo do poço. Olha só que desespero que eu fui me meter, viu? Por que que eu não falei que eu tava mal, que eu precisava de ajuda? É isso que a gente precisa fazer. Depressão, bulimia, compulsão são transtornos que precisam de ajuda. Muitas vezes a gente não consegue fazer isso sozinha. E a gente se acha: ai, eu sou a Mulher Maravilha e eu vou conseguir me livrar disso sozinha. Tudo bem que tem fases iniciais da doença que a gente consegue sim fazer isso sozinha, se livrar, e tem que ser muito cabeça poderosa. Eu percebi que eu precisava de ajuda e eu corri atrás, porque realmente a minha compulsão alimentar gerou a minha bulimia, a minha tristeza, a minha depressão, e eu tava realmente no fundo do poço. Quando eu cheguei lá nos meus 92.800, eu tava desesperada, me sentia um lixo. Eu tava sempre com roupa larga, sem maquiagem, nem batom eu passava durante o dia, porque eu sempre só falava assim: vou me maquiar pra quê? Eu tô sozinha em casa mesmo, vou ficar de pijama, vou ficar toda jogada. E aí, uns minutinhos antes de alguém me ver, que era o Henrique, eu me arrumava. Ai, não esperem chegar no fundo do poço pra procurar ajuda, que foi o que eu fiz, né? Que é muito mais difícil. A gente muda ou por desespero ou por inspiração. No meu caso, eu sempre falo que foi por desespero. Eu mudei porque eu tava no fundo do poço, eu tava doente. E a partir do momento que eu coloquei na minha cabeça que eu tava doente, as coisas começaram a fluir. Porque eu busquei ajuda e eu decidi mudar. A gente precisa mudar. Se você tá doente da cabeça, tá com depressão, tá com bulimia e você não quer mudar e é obrigada a ir no psiquiatra, no psicólogo, não vai adiantar nada. A pessoa vai te falar, vai te dar remédio, vai entrar por aqui, sair por aqui e deu. A gente precisa querer mudar. Tem que estar muito disposto pra isso. E é isso que eu quero que vocês façam, gente. Eu sei que tem muita menina aqui que me acompanha por transtorno alimentar e tá precisando de ajuda e não quer tirar aquela capa de superpoderosa e buscar ajuda. Porque a gente acha realmente que é uma coisa passageira e não é. Cada dia a gente vai se afundando mais. Deixa eu falar aqui rapidinho enquanto eu passo uma maquiagem aqui, porque eu preciso fazer fotos hoje. Então, olha só, vocês sempre me perguntam como eu faço os meus cílios ficarem bem elevados, assim. Meus cílios são bem empinadinhos. O truque mesmo é o jeito que tu aplica. Por exemplo, ó, tem que aplicar em zigue-zague, pegar todos os cílios de baixo até em cima. Se você passar rapidinho assim, ó, o efeito não vai ser tão legal. Então vai pegando de zigue-zague, de baixo até em cima. Assim os cílios vão ficar bem volumosos e bem inclinados. Então curvados,
do jeito que a gente gosta, parece cílios de boneca, sabe? Me acho linda com cílios enormes assim. Olha só, maquiada, daí tu passa um batomzão que eu ainda não passei, solta o cabelo, joga o cabelo assim, ó, e deu, tá? Poderosa como nunca. Façam isso, se arrumem pra você, tua vida vai mudar. Almoço de hoje, couve-flor, batata doce, arroz de beterraba e frango, peito de frango ao curry. Hoje não tem mais alface aqui em casa, então vai ser isso mesmo. Lanche da tarde, eu vou fazer uma batida de mamão. Tem linhaça, tem aveia, tem canela e leite sem lactose. Só bater tudo e eu não adoço, tá? Fica super gostosinho e ele sacia bastante, ele enche bastante o estômago. Então, pra quando a gente tá com fome, é incrível. Tô testando uma receita de cappuccino caseiro que vocês me passaram pra ver se dá certo, se fica mais ou menos parecido com aquela Três Corações. Olha só, coloquei aqui no potinho. O pozinho tá parecido. O gosto ainda não tá tão bom. Mas tá melhor do que aquele que eu testei ontem. Ontem eu nem mostrei pra vocês, porque ficou nem consegui tomar. Então, olha só. Vou dar uma melhorada nisso daqui, vou colocar mais coisas, porque assim não tá tão bom. E assim que tiver a fórmula secreta, eu volto pra falar pra vocês. Vamos economizar com o cafezinho. Tô preparando o nosso jantar de véspera de feriado. Aqui eu coloquei abóbora, vou dar uma refogadinha. E eu tô com vontade de comer salada de cebola, sabe? Colocar um pouquinho de cebola junto com alface. Então eu vou colocar aqui a cebola cortadinha em rodelas. Vou colocar água. E vou pôr pra ferver, pra tirar aquele gostão forte da cebola. Pra quem vê eu comendo cebola assim, uma vez, eu não colocava nunca cebola na comida. E quando eu... Deixa eu colocar a tampa aqui. E quando eu colocava, eu tirava. Olha a evolução, gente. Hoje eu como porque eu gosto. E ficou assim. Isso daqui eu coloco com casca, porque eu acho que fica muito mais saboroso. Aí eu coloquei um monte de temperinhos aqui por cima e deu, gente. Refoguei e ficou assim. Aí eu coloquei uma conchinha de arroz de beterraba. Aqui tem a saladona. Minha saladona tem repolho, tem cebola, aquela cebolinha que eu falei aqui. Só que ela desceu aqui quando eu mexi. Tem alho, tem cebola, aquela cebola, essas aqui. E vinagre e sal rosa. Olha que delícia, parece brigadeiro, mas é aquele creme de chocolate com metade de leite, metade de água. E hoje colocamos cacau. Lindo, né? Vamos finalizar nosso dia, iniciar o nosso feriado assistindo de férias com o ex e cavocando aqui, né amor? A gente merece. E a TPM tá atacando. A minha também. Tá tudo bem. Gente, é muito gostoso isso aqui. Eu coloco medida de uma xícara de leite, o resto da xícara de água, 3 colherinhas de cacau, 100% em pó, e uma colherinha de amido de milho. Só mexer em fogo baixo até engrossar e fica delicioso. Muito bom. Peso de hoje, tô desinchando. Bom dia, feriadinho. Uhul. Tô aqui com as minhas perebas de molho. Uma pomadinha nas perebas, porque tá ainda aqui. E hoje, eu vou começar o dia com chimarrão. Só vou pegar aqui o limão, ó. Pra fazer minha água com limão. Vou pegar dois hoje. Mas eu vou começar meu dia com chimarrão. Loucinha de ontem. Detesto dormir com louça na pia. Só que acontece que ontem eu tava tão cansada que dormi até de maquiagem. Aqui tem muita menina de fora que sempre me pergunta como eu faço meu chimarrão. Então essa aqui é a erva de chimarrão, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu coloco uma colher. Essa colher é de cerâmica, tá? Mas tem a de porongo, que é a tradicional. Então eu coloco uma colher aqui embaixo. Coloco erva doce. Só pra dar um gostinho, sabe? Aí eu dou uma mistureba aqui, ó, assim. Encho de água até essa boquinha aqui da cuia. E agora, a água tem que estar morninha, tá? E agora eu coloco erva aqui por cima.
pra fazer tipo uma casinha. Agora eu coloquei aqui a bomba e tá pronto. Pode adoçar também, mas a minha erva é sempre sem adoçante. E, gente, é isso. Isso aqui também faz a gente fazer bastante xixi, sabe? Ele é bem diurético. Tirei uma florzinha do Ora Pro Nobis, coloquei aqui dentro do meu chimarrão e fica delicioso também. Aí dá uma saciedade. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha como tá a minha plantinha de Ora Pro Nobis. Ela tá no sol. Hoje eu preciso comprar um outro vasinho, porque esse aqui a mãe plantou pra mim dentro desse vaso aqui, né? Preciso comprar um vaso bonito. Ele adora sol. E tá aqui bem na janela. Deixa eu abrir aqui. E ontem eu fiz o meu cappuccino caseiro. Ainda não deu certo pra compartilhar com vocês, tá? Não é igual aquele do Três Corações. Mas hoje eu vou tentar mudar um pouquinho essa receita pra fazer mais ou menos parecido. Eu coloquei aqui no meu potinho com tampa. E tô doida pra fazer a nova receita. Fiquei pensando ontem à noite como mudar um pouquinho, ó. O tom disso aqui, desse pozinho, tá parecido, né? Logo a gente chega lá. E hoje acordei com vontade de comer uma crepioca, algo mais vistoso, sabe? Mais gordinho. Então coloquei uma colher de tapioca, um ovo e um pouquinho de sal. E vou despejar aqui na minha frigideira, já tá untada. Com óleo de coco. Hoje que eu ia mostrar pra vocês que eu tava craque na crepioca, que ela ficava linda, o Nick ali começou a coar, ele tá doido pra lá pra fora, e grudou a minha tapioca quando eu fui virar. Então ela não tá linda, maravilhosa. Ah, que pena. Mas olha só, deixa eu desligar a água aqui. Coloquei manteiga, um pouquinho de... isso aqui é... Nossa, me fugiu o nome disso aqui. Ricota. Vou virar aqui. Aí a gente pega aqui e vira do outro lado pra ficar bonitinho aqui no prato, né? Olha que coisa linda! Uhul! Agora curte a espuminha do meu cappuccino. Gente, tá quase chegando lá, viu? Ó. Tá vendo? Fica essa crosta igual a Três Corações aqui por cima. Sobe espuminha. Mas eu queria que ficasse mais assim, mais consistente o negócio, sabe? Por isso, hoje eu vou dar uma mudadinha nisso aqui pra ver se melhora. Mas esse aqui vai ser meu café da manhã de hoje. Crepioca com ricota e manteiga e o meu cappuccino caseiro. Feriadão, me conta aqui quem é que aparece assim, com dente sujo, descabelada, com maquiagem vencida, com umas perebas de molho aqui na pomadinha. Quem? A Alessandra, cara de pau. Tô aqui com o meu lanchinho, Activia com chia. E no feriado não dá vontade de fazer nada, né? A vontade é ficar assim, ó, como esse ser aqui atrás. Mas vou lá editar vídeo. Meu jantar de hoje... Meu jantar. Errou! Almoço de hoje já está prontinho. Saladona de alface com aquela cebolinha que eu coloquei. Sempre coloco uma água quente, que aí ela tira o gosto forte. Temperei também com cebola picadinha e o alho trituradinho, aquele frito. Aí aqui tem um purezinho de abóbora. Com a casca mesmo, tá? Não tira a casca. Tem um pouquinho, um filezinho de frango com curry, batata doce e a minha saladona. Refeição completa, carboidrato, proteína, legume e vegetal. Super isso que a gente precisa nas nossas refeições. Vocês viram que eu mostrei aí o meu lanche da tarde na minha sogra? E eu não tive coragem de falar porque a minha cunhada tava lá, ela é nova assim na família, então eu fiquei com vergonha. Mas eu fiz aquele lanche lá e agora a gente já voltou pra casa. E eu comprei uma massa, porque o Henrique tá com vontade de comer massa. Olha só. Na verdade, ela é diferente, né? Ela é tortellini e ela é assim. Olha que linda, colorida, gente. Não é integral nada, mas de vez em quando não faz mal. E eu também comprei esse molho pronto, porque eu vi uma propaganda na internet. Claro que nada é tão bom quanto feito natural, né? Só que eu vi uma propaganda na internet que ele tem muito pouco sódio e realmente, ó, 18 miligramas de sódio e tem 12 quilocalorias, 3 colheres de sopa. Então, como a gente vai fazer só no prato, e aqui diz assim, ó, sem adição de sódio, açúcares e gordura. Então, ele é o mais saudável que tem e paguei bem baratinho. Vou testar ele hoje e depois eu falo pra vocês. Então, não comecem com mimimi, tá? Na verdade, a gente sabe, né, que tem que se for mais...
purinho, assim, feito em casa, é melhor. Só que, de vez em quando, né, gente? Aqui é real. Olha que coisa mais linda, coloridona. Fiz um molho aqui lá, coloquei um pouquinho de queijo. Aqui tem minha saladona com cebola e alho também. E ficou lindo, gente. Olha isso, que lindo. Vou até tirar foto pra postar no Instagram. Finalzinho de semana é concluído com sucesso. Tudo certo por aqui, tudo no script, como a gente sempre fala. Iniciei lá a semana com muito peso, muito inchaço, muita retenção. Minhas pernas estavam gordinhas, meu pé estava bem inchado. E aí, ao longo da semana, eu voltei à rotina de alimentação correta. O corpo responde de acordo. Então, a gente não precisa cair em shake, passar em dieta líquida, fazer muita coisa assim mirabolante para voltar a emagrecer. Porque a gente sai no final de semana e aquele peso assusta. Daí, chega segunda-feira só comendo salada para querer aliviar esse peso aí. E eu mostro pra vocês que não é bem assim. A gente só mantém a nossa alimentação correta, tomando bastante água, pode incluir chá, chá de cavalinha, chá de salsa, chá de canela, chá de gengibre. Isso tudo já ajuda a desinchar, fazer bastante xixi, ir no banheiro e o nosso peso volta ao normal. O nosso corpo vai responder de acordo com o que a gente faz. E não é um dia de compulsão, não é um dia comendo desregradamente, um dia comendo um cheeseburger que vai fazer a gente engordar. Olha, lembrem disso sempre. Nenhum alimento isolado emagrece. Não é só comendo salada que você vai emagrecer. E nenhum alimento isolado engorda. Não é comendo um X que você vai engordar. Tudo é questão de equilíbrio. O que engorda mesmo é vários dias consumindo exageradamente. Por exemplo, uma semana inteira desregrada, comendo muito mais do que você pode, com certeza essa semana você vai engordar. Agora, se você tem um dia de desleixo, assim, um dia comendo coisinha diferente, você vai inchar, você não vai necessariamente engordar. Então, comida, não, a gente não tem que... sabe, fazer um inferno, assim, dizer, não, eu não posso comer nada porque vou engordar. Gente, vamos fazer as pazes com a comida, que foi esse inferno que eu virei o meu mundo da comida, que eu tive todos esses transtornos alimentares. E eu não quero que aconteça isso com vocês. Então, vamos com calma, um dia de cada vez, comendo certinho, sem restrição, pra não gerar compulsão, tá bom? E como foi a semana de vocês? Conseguiram emagrecer, ficaram no mesmo peso, estão praticando o exercício físico? Conta tudo, guria, que eu tô doida pra saber as novidades, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!